Olá, eu me chamo Camila Martins e, juntamente com a graduanda Elis Nunes Neiva, iremos apresentar o trabalho intitulado A Experiência da Estudante de Enfermagem do Estágio Curricular Supervisionado 2 em um grupo de idosas de uma unidade de saúde da família, orientado pela professora Karina Araújo Pinto. O Estágio Curricular Supervisionado 2 do curso de graduação em enfermagem proporciona a imersão da estudante no processo de trabalho da enfermeira na atenção primária à saúde, em um contexto real de problemas para exercício e consolidação de habilidades e competências. Dentre as práticas de promoção à saúde desenvolvidas na APS, aquelas direcionadas aos idosos são de extrema importância, especialmente porque este público apresenta variadas demandas de saúde. O objetivo desse trabalho é relatar atividades de promoção à saúde do idoso desenvolvidas em um grupo de idosas de uma unidade de saúde da família. As atividades foram desenvolvidas pelas estudantes de graduação em enfermagem da Universidade Federal da Bahia durante o estágio curricular supervisionado 2 em uma unidade de saúde da família no município de Salvador, Bahia. Foram realizados 9 encontros presenciais semanais com 14 idosas na faixa etária de 60 a 79 anos, entre os meses de setembro a novembro de 2022. Nos primeiros 4 encontros, a finalidade foi aproximar as estudantes e o grupo de idosas e identificar temáticas de interesse que orientaram o planejamento e o desenvolvimento das atividades. Nos encontros seguintes, as atividades realizadas tiveram como temas o autocuidado, a autoestima, sentimentos, opiniões e crenças, criatividade e fortalecimento motor. A literatura científica consultada relacionava a importância destes temas no combate à prevenção à depressão. Houve o êxito nos 9 encontros realizados e as atividades possibilitaram estabelecer vínculos e construir uma relação de confiança e proximidade entre as idosas e as estudantes. O protagonismo de estudantes do último estágio de graduação em atividades extensionistas é fundamental por estimular a criatividade na atuação em problemas que emergem de uma realidade. A experiência proporcionou a formação de enfermeiras conscientes da importância de ações de promoção à saúde com o público idoso. Obrigada pela atenção.